Agora sim, tá? Lembra que eu falei de serviço agora há pouco pra você? Saúde visual? Vai ter um mutirão amanhã de exames de diagnóstico e tratamento do glaucoma, uma doença grave que afeta os olhos e pode causar cegueira. Esse mutirão está sendo realizado pelo Oftalon, Hospital de Olhos aqui de Londrina, e vai acontecer no Royal Plaza Shopping, ali no Calçadão. É lá que está a Ana Contato e vai trazer mais detalhes. Quem é que pode participar desse mutirão, Aninha? Tem que agendar antes? Não tem? Como é que vai funcionar? Muito simples, Juliano. É só vir até aqui no Royal, aqui mesmo onde a gente está, na calçada, a partir das 8 horas da manhã. Eles vão distribuir as senhas para atendimento. Então, se você tem mais de 40 anos, né, a partir de 40 anos ou mais, vem até aqui, faça seu exame. Então, pega a senha, vai lá em cima no terceiro andar, sabe onde tem a praça de alimentação, o cinema. Então, é bem do ladinho do cinema. Os médicos vão estar lá para fazer o primeiro atendimento, para fazer o teu diagnóstico, só trazer o documento pessoal. E olha só, a expectativa é atender todo mundo de Londrina que estiver precisando, o pessoal da região também. Eu tô aqui com o Fábio Hadid, que é o gerente de desenvolvimento organizacional do Oftalon. Fábio, é isso, né? Muito simples, quem quiser estiver assistindo a gente, é só chegar amanhã. Boa tarde. Exatamente, boa tarde a todos, Ana, é isso mesmo. A ideia é que a gente possa atender em torno de 400 pessoas amanhã, a partir de 40 anos, né? Esse projeto já acontece há mais de 17 anos e a gente tem o objetivo de diagnosticar gratuitamente o glaucoma, né? Que é uma doença silenciosa, muitas vezes as pessoas não sabem que possuem. O tratamento é super simples, então amanhã a gente vai fazer esse diagnóstico e já fazer todas as orientações aos pacientes para que eles possam ser encaminhados ao posto, se necessário, e dar continuidade ao tratamento. Olha só, então é gratuito, você já sai daqui com o diagnóstico, muito fácil, e aí até o meio-dia que vai distribuir a senha, é isso? Exatamente, Ana. Então as senhas serão distribuídas até o meio-dia, tá? A partir das 8, a gente pede que essas pessoas venham aqui até Mato Grosso, retirem suas senhas e depois a gente vai orientar com relação ao atendimento clínico no último andar, no terceiro andar do piso do Royal. Muito bom, Fábio. Obrigada. Então, olha só, Bono, mostra aqui pro pessoal, a gente tá na Mato Grosso, o quiosque do pessoal vai estar bem aqui, ó, pertinho da entrada do estacionamento do Royal, então você chega por aqui amanhã a partir das 8 da manhã até o meio-dia, retira sua senha, pega o elevador ou a escada rolante, vai até o terceiro andar, lá do ladinho do cinema, vai ter todo o pessoal do Oftalon ali para prestar esse primeiro atendimento, fazer o teu diagnóstico de graça, Juliano. Legal demais, tá, gente? Faz isso porque... De verdade, eu sei de gente que perdeu a visão por conta do glaucoma e é algo que pode ser evitado. E hoje, graças a Deus, tem tratamento, tem cura. Valeu, Aninha. Obrigado pela informação. 1h59.